Na verdade, meus irmãos, meus amigos, no vídeo de hoje não se trata de uma ajuda solidária, mas vou mostrar um pouco a este mercado. Acompanhe passo a passo. Eu aposto e acredito vais achar um pouco interessante a este cenário. Bora! Na verdade, meus irmãos, aqui estamos numa rua onde se vende sapatos usados. Esses sapatos que se encontram neste lugar são sapatos que saem nos países considerados de outro mundo. Neste caso, vou citar alguns países, porque é difícil eu falar exatamente todos os países onde saem esses sapatos. China, Inglaterra, Rússia, Japão, Índia, Reino Unido, França, Tailândia, Vietnã, Estados Unidos da América, Brasil, Roma e muito mais países onde saem esses sapatos. Torna difícil eu falar exatamente todos os países onde saem esses sapatos. Na verdade, meus irmãos e meus amigos, esses sapatos saem nos países considerados do outro mundo. São vários países. Torna difícil eu citar todos os países. E deste modo, estamos no outro lado do mercado 38. Na verdade, portanto, este é o mercado mais grande do céu aberto. Posso dizer mercado mais grande do mundo, mas do céu aberto. Aqui é no lugar onde se vende peixe seco. Este lugar vende-se peixe seco. Estamos na zona de peixe seco. Esse peixe seco é processado desta forma para poder levar mais tempo de existência, para não poder apodrecer tão cedo. No processo de secar este peixe, junta-se com sal da cozinha. Neste caso, é juntado com sódio para este peixe, para poder ter mais tempo de dureza, ou de durabilidade, ou de existência. Neste caso, este peixe é mais vendido na zona centro e na zona norte de Moçambique. É onde que se encontra a se vender bastante este peixe seco. Na verdade, meus irmãos, este peixe é muito capturado na zona centro e na zona sul de Moçambique. É capturado na província de Sofala e também é capturado na província de Tete. E este peixe é capturado no distrito de Masinga, na zona sul de Moçambique, na província de Inhambane, considerado terra de boa gente. Na verdade, meus irmãos, meus amigos, este peixe é capturado na zona sul de Moçambique e na zona centro de Moçambique, mas não é revendido na zona sul. As pessoas da zona sul não têm hábito e costume de comprar bastante este tipo de peixe. É por isso que este peixe é revendido aqui na zona centro de Moçambique. É porque este tipo de peixe não é muito comprado na zona sul de Moçambique. Na zona centro é mais comprado este peixe. E na zona norte de Moçambique é mais comprado este tipo de peixe. Na verdade, este mercado é muito populoso aqui na cidade de Chimoio. É um dos mercados mais populosos, mas veja numa manhã como o mercado fica. Fica vazio. Este numa manhã ainda não tem muita gente a poder revender, ainda não tem muita gente a poder comprar produto. Veja como fica o mercado.
Na verdade, meus irmãos, meus amigos, esta é uma das situações mais tristes deste mercado. Quando cai a chuva, o mercado, na verdade, se encontra nesta situação muito triste. Os vendedores nunca param de vender seus produtos porque caiu a chuva, porque o mercado está nesta situação, não para. E os compradores sempre vêm comprar os produtos com esta situação. Na verdade, aqui é um dos lugares onde se vende mais cereais. Aqui é um dos lugares onde se vende mais cereais. Agora já estamos a entrar no lugar de legumes. Já estamos a entrar no lugar onde se vende mais leguminosos. Aqui onde se vende produtos leguminosos. Como vocês estão a ver, este mercado é muito extenso. Está dividido em vários setores. Aqui vende-se legumes, vende-se tempero, vende-se muito mais coisas nesta direção ou neste local. Óleo da cozinha. Na verdade, meus irmãos, aqui é um dos lugares deste mercado onde se vende mais fruta e um pouco de legume. Vende-se neste local frutas e um pouco de legume, que é a zona onde é mais revendido frutas. Por que eu estou a dizer é zona? Porque o lugar que se vende frutas neste mercado é muito extenso. São essas frutas que são mais vendidas nesta direção, que se chama em Moçambique de tangelina, mais reconhecido no Brasil de pocão. E aqui vende-se vários tipos de frutas. Na verdade, agora já estamos a entrar num setor que é mais revendido roupas nacional. Neste caso, que são roupa não usada, roupas que são processadas nacionalmente em Moçambique e também são processadas nos países vizinhos. São revendidos aqui neste local ou nesta zona, porque este mercado está dividido. É muito extenso este mercado e as coisas são vendidas nos lugares diferentes, porque tudo está bem dividido. Essa roupa que vocês estão a ver é uma roupa não usada. Agora, esta roupa que vocês estão a observar neste exato momento, esta é a roupa usada que sai nos países considerados do outro mundo.
Aqui, neste lugar, é onde que se encontra alfaiate. Pessoas que cosem, pessoas que, na verdade, que costuram, né? Eles transformam tecido em roupas modernas, em roupas nacional. Eles trabalham neste setor. Esses que cosem trabalham neste setor. Essa toda roupa que vocês estão a ver pendurada é uma roupa feita por esses alfaiates. Na verdade, como o mercado é muito extenso e deste modo estamos no lugar onde se vende roupa, novamente, roupas usadas. Essas roupas usadas saem em vários países ou saem em outros continentes fora da África, em vários países que são considerados países de outro mundo, onde saem essas roupas. Cara, este lugar onde se vende roupas usadas é como se fosse um bairro inteiro. É como se fosse um bairro inteiro, porque este lugar onde se vende roupas usadas é muito extenso, é muito gigante este lugar. Somente este lugar, estamos a falar de um outro mercado, só o mercado da roupa, cara. Aqui é muito extenso, nessa parte onde se vende roupas usada, é muito grande, com várias ruas, muito grande esta parte, muitíssimo grande. Na verdade, meu amigo, meu irmão, se você quer mais a continuação deste vídeo, é só você comentar aqui. Eu vou fazer outro vídeo que é a continuação deste vídeo. Porque um vídeo não é bastante para poder terminar este todo mercado. Posso fazer 10 vídeos dentro deste mercado, sem poder terminar toda ela. No vídeo de hoje eu vou parar por aqui, até o próximo vídeo. Na verdade, meus amigos, para quem não me conhece, eu sou Chamunorga de Moçambique.